MRTI est spécialisé dans le transport national et international. La société a continuellement développé ses offres de services afin de répondre avec la plus grande efficacité aux demandes de ses clients. France, Espagne, Portugal, Italie, mais également de nouvelles destinations comme la Grèce et la Turquie. MRTI propose du transport combiné rail-route maritime, de la location de véhicules avec mise à disposition de chauffeurs, la personnalisation et l'aménagement des camions à votre image et selon vos besoins. Avec une présence nationale et des dizaines de départs quotidiens, MRTI vous assure des délais optimisés. MRTI, votre solution transport. Em Portugal, em agosto de 61. Eu vim para a França em 80, depois de estar. Depois que era para continuar os meus estudos, na altura tinha 19 anos e tinha feito uma paragem de 3 anos, houve um familiar meu que foi a Portugal e que me desafiou a vir. Vi ao pé, numa família que me fez os papéis, e estudava de noite. Isto durou 2 anos. E depois fui trabalhar numa agência imobiliária, no ramo imobiliário. Portanto, a partir daí fiquei sempre ligada ao imobiliário. No primeiro tempo foi em trabalho português, nas agências imobiliárias portuguesas que na época estavam aqui em França, radicadas em França. Depois, entretanto, parei. Começou-me a não me agradar o sistema como funcionava a imobiliária em França. E fui trabalhar numa agência que é Express, que é uma agência de recrutement de dirigeants, c'est des chasseurs de tête, que é na Avenida Frank Roosevelt. Aí trabalhei, depois casei, liguei-me ao imobiliário francês e estive ligada ao imobiliário francês. Entretanto, o marido criámos uma empresa, essa que tem 24 anos, e durante 3 anos trabalhava a part-time na empresa que nós criámos e a part-time no imobiliário francês. E depois acabei por abandonar o imobiliário francês e fiquei só na empresa que nós criámos, que ainda existe. Como é que me descrevo? Sei lá, como é que eu me vejo? Eu, pessoalmente, sou extremamente exigente. Muito, como é que é, exigente nos valores que me transmitiram. Tanto no respeito para os outros, na pontualidade, no a dar atenção aos outros, portanto, esses valores que meus pais me transmitiram, que eu sou assim, demasiado rigorosa nesse aspecto. Sou generosa, sou prestável, gosto muito de prestar serviços. Depois a generosidade, a pontualidade, que eu nem sempre me considero que seja uma qualidade, porque às vezes isso cria conflitos. Sou extremamente pontual. Eu pior defeito, sou muito impaciente. Muito impaciente. E às vezes, demasiado, como é que dizer, sincera. Espontânea, diria eu. Às vezes digo o que eu penso e não o que as pessoas às vezes gostariam de ouvir, mas digo o que eu penso. E nem sempre, às vezes, sempre cai bem. Enquanto me sinto acarinhada e amada por eles, da mesma forma como eles me transmitem, e a sinceridade. E a sinceridade é uma parte, é esse dos tais valores que eu realmente sou muito rigorosa, e a sinceridade, tanto nas pessoas que me rodeiam, como no trabalho, como na amizade. A minha felicidade realmente é o que eu tenho. Foi o que eu sonhei e o que eu tenho. No entanto, quando nós ouvimos as notícias, isso dá-nos tristeza e perturba a nossa felicidade. Porque eu não posso ser feliz sabendo que as pessoas à minha volta sofrem. Mas realmente a
felicidade para mim. Não posso pedir mais a Deus, tenho tudo o que eu posso desejar. A maior tragédia da humanidade, eu penso como é que no século XXI ainda há pessoas que sofrem com fome, com o mínimo, como é que é dizer, que não têm o mínimo para terem dignidade. Isso choca-me. O ser humano é capaz de tudo, das coisas mais bonitas como das coisas mais atroces. E nós deparamos com isso no dia a dia. Contribuir para que haja menos sofrimento nas pessoas que me rodeiam. Acho que isso, se eu contribuir para alguma felicidade para alguém, pelo menos das pessoas que me rodeiam à nossa volta, eu já me sentirei muito mais feliz. Isso irá, só será uma mais-valia para a minha felicidade. Agora que me falta para ser mais feliz, ver os meus filhos realizados e felizes, né, nas escolhas que eles possam fazer. Enfim, isso depois podemos alargar muito mais, mas o meu dia-a-dia, o que me pode ainda tornar mais feliz, é quando eu faço qualquer coisa à minha volta que eu senti que fiz alguém feliz. Às vezes são coisas pequeninas, às vezes uma escuta. Às vezes só vale a pena a gente escutar, nem precisa falar. Mas há pessoas que sentem tanta necessidade de desabafar, às vezes, tristezas que levam na alma, problemas que a têm, e sentem tão sós, e às vezes só uma escuta. Nós, por vezes, não nos sentimos o quanto nós contribuímos para aquela pessoa sentir melhor, mais leve, mais confiante. Que as lutem por seus sonhos. Penso que é. Nós temos sempre que lutar pelos nossos sonhos. Sempre, nunca baixar os braços cedo. Temos sempre confiança em nós e confiança no mundo e nas pessoas. E lutamos sempre pelos nossos sonhos. Se isso nos conduz à felicidade, mas pronto, desculpa.